E aí, meus faixa, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Bom dia, boa tarde, boa noite, boa alguma coisa para todos vocês. Estou de volta. Problemas técnicos resolvidos, né? Tudo bom, tudo de boa, na paz, né? Essa semana estamos voltando à programação normal. Parece fechar aquela janela, que a janela me dá. Pensa, né, que vai brotar uma mão se puxando sua cabeça. Nem aquele filme de terror. Eu tenho medo de filme de terror da. Assisto, mas eu tenho medo. Né? Pirra assistia vários filmes. Meus irmãos tudo arregava. Meus irmãos não, meu irmão, meu primo, tudo arregava. Eu ficava assistindo só, feito um bestalhado. Mas é a vida. E aí, vamos começar a ler de hoje. Vai começar falando sobre filmes de terror. Não, mentira. Vai falar sobre guerras, conflitos mundiais. Vai começar falando sobre os tipos de conflitos mundiais, né, que existem. E depois vamos ver nas próximas aulas quais dos tipos de conflitos mundiais, né? Qual país mais especificamente. Como surgiu a história de cada conflito mundial, tá? Vai continuar aí na linha de geopolítica. Ah, vou estar programando para você assim as aulas bem rápidas, tá? A gente tá vendo aí que não tá atingindo quem deveria atingir, né? Assim, o tempo, extensão da aula. Então a gente vai estipular um tempo de 10 a 12 minutos no máximo que vocês vão ver os vídeos. Então vamos cuidar, porque o tempo é curto e a sapucaia é grande. Né? Então vamos lá. Primeiro tipo de conflito mundial que existe. Que é um dos mais conhecidos, né? Que é um tipo de guerra que é difícil lutar hoje em dia, que é o terrorismo. O que é o terrorismo? O terrorismo tem como ideia principal é você implementar o terror, vá, não diga, implementar o terror através da prática da violência, né? Você deixar as pessoas com medo constante de que haja algo, de que vá acontecer algo, né? E aquele algo vai acabar matando você, prejudicando você, matando algum familiar seu. Então, a ideia do terrorismo é manter você em constante estado de alerta. O maior atentado terrorista da história da humanidade foi o das Torres Gêmeas, né, no dia 11 de setembro de 2001. Você tem a imagem aí acima, né, que aconteceu nos Estados Unidos, né, teve como principal responsável Osama Bin Laden, que era líder do grupo Al-Qaeda, que a gente vai estudar na próxima aula, tá? Mas da Al-Qaeda e o 11 de setembro mais especificamente. Você vai ter aí o maior ataque terrorista, né, utilizando aviões que os voos comerciais, jogou os contra as torres, acabou derrubando as duas torres, que era o centro econômico dos Estados Unidos, do mundo, né? Diga-se de passagem do mundo. Os aviões tinham três alvos específicos, as Torres Gêmeas, alvo econômico. Depois você vai ter o alvo político, que seria a Casa Branca, que o avião não caiu, né? Caiu antes, os passageiros tomaram, o avião acabou caindo antes. E o Pentágono, que também, não o colégio, né? Mas o centro militar dos Estados Unidos. Que acabou sendo atingida a ala oeste, se eu não me engano, não lembro qual foi a ala, mas enfim. E aí você vai ter, nesse caso, um ataque terrorista que serviu para deixar a população dos Estados Unidos com constante medo. Os estados de nível de segurança dos Estados Unidos, né, eles não desceram mais assim dos níveis mais altos. Tem o amarelo, laranja, vermelho. Vermelho é o tipo, meu Deus, socorro, né? Aí sempre desce para laranja, amarelo e vai para vermelho, porque vai depender da ameaça. Então as pessoas vivem com constante medo. É, vai ter uma festa, alguma coisa. Lembro de uma aluna que foi pro Ganha o Mundo, Júlia. Ela disse que quando tinha o 4 de julho, né, que é um feriado mais importante nos Estados Unidos, que é o Dia da Independência, lá nos Estados Unidos, ela disse que tinha mais policial do que a gente na rua, Mauro. Por conta exatamente de não acontecer nenhum tipo de ataque terrorista. Então a segurança é redobrada, né, as pessoas ficam em estado de alerta. Então a ideia central é essa: é praticar o terror através da violência e deixar a população em constante medo e constante, né, estado de alerta. Para que se faz isso? Tem vários objetivos. Primeiro, né, um deles seria conquistar autonomia política. Você conquistar independência, você acabar com o domínio do país dentro do seu território. Ou então difundir sua ideologia ou acabar com outra. No caso do Al-Qaeda, seria acabar com a cultura ocidental, né, e implementar a cultura oriental através da jihad, que é a Guerra Santa. Então, ele vai ter como objetivo central isso, né? Ou conquistar a independência contra um governo que é dominante, que é opressor, por exemplo, ou então difundir uma ideologia. Vou deixar para vocês um filme para vocês assistirem, né? Eu assisti ano passado, com o terceiro ano. E aí vocês assistem em casa. O nome dele é Amanhecer Violento. É com um ator que faz Thor, então as meninas vão gostar, né? Thor, ah, maravilhoso. É muito bom o filme. Eles mostram como seria a invasão da Coreia Norte nos Estados Unidos e os americanos praticando o terrorismo contra a ocupação da Coreia do Norte, o que geralmente é sempre invertido, né? Os Estados Unidos, quando vai para um outro país, aí
são cometidos atos terroristas contra ele. Então o filme é bem interessante. Amanhecer Violento, tá? É um filme topzera que a gente achei na. No final de semana, fica à vontade, tá? E aí eu tenho alguns grupos, tem na lista alguns grupos de terroristas que existem no mundo, né? O Hezbollah não está atuando ainda, mas menos presença. Os principais vai ser o Al-Qaeda e o Estado Islâmico, que nós também vamos estudar eles nas próximas aulas, tá certo? O outro tipo de guerra que nós vamos ver hoje é a da guerrilha, né? O que seria a guerrilha? É a oposição entre forças de diferentes patamares. Você vai ter combatentes regulares, pessoas comuns, civis, né? Por exemplo, um fazendeiro, um professor, né? Que vai acabar lutando contra as forças armadas do Estado, do governo. Isso pode acontecer em vários países. Geralmente acontece em países que existe uma desigualdade social, uma pobreza muito grande. E aí esses guerrilheiros, essas pessoas que, né, na cabeça dele começam lutando a favor da liberdade, eles vão lutar contra o inimigo que é mais forte do que ele, né? Agora, também táticas de guerrilha que são, assim, não são práticas do exército. Você vai atacar locais, assim, estratégicos e depois fugir. Você não vai bater de frente com o exército. Se você bater de frente com o exército, você vai perder, é claro. Então você faz emboscadas. Você se toca no meio da mata e mata os 5 soldados e foge. Você explode um caminhão com suprimentos. Você rouba armamentos. Que também vai mostrar nesse filme. Vai mostrar o terrorismo e a guerrilha. Assistam ele que é bem legal. O filme vocês vão gostar. E aí você, né, nesse caso, você vai mostrar. A guerrilha tem como ideia, né, o combate entre um grupo mais fraco e um mais forte. E geralmente combatentes regulares, civis, que estão lutando pela liberdade, lutando pelo fim do governo corrupto, algo do tipo, na cabeça deles, na mentalidade deles. E o Estado que está querendo manter a ordem. E aí, essa guerrilha geralmente se aplica num estado de guerra que é chamada guerra civil, que é a guerra que acontece entre pessoas do mesmo povo, do mesmo país, da mesma nacionalidade, tá certo? Exemplos desses guerrilheiros vão ser as FARC, tá? Que as é FARC, né? Mas as FARC, que são vários grupos que atuam na Colômbia, que também vai ver nas próximas aulas, mas em resumo, ela surgiu com a Revolução Cubana, surgiu com uma ideia de instalação do comunismo e hoje é considerado pelo governo colombiano um grupo terrorista, porque sequestra pessoas, faz parte do narcotráfico colombiano, né? Ele recebe investimento no narcotráfico colombiano, então é considerado hoje também um grupo terrorista. E a MPLA, que é um grupo de libertação, né? O Movimento para a Libertação da Angola. O objetivo exatamente era acabar na década de 50 e 60 com a dominação portuguesa dentro de Angola, que é um país que fala a mesma língua que nós, o português, é um país de matrizes portuguesas, tá certo? Show de bola? Continuar. Depois nós vamos ter o apartheid, que é característico da África do Sul. Ele surge lá, o nome apartheid significa separação em africanês, né, nas matrizes africanas. E surgiu exatamente na África do Sul, porque a África do Sul foi colonizado por holandeses e alemães. E você vai ter uma minoria que vai dominar a África do Sul durante um bom tempo, mesmo depois da sua independência. 10% da população, né, sul-africana é de brancos e ela dominava 90% da população da África do Sul. E acabou segregando, através das leis, brancos e negros. Na lei era descrito isso: um negro não poderia votar, não poderia participar de uma eleição, não poderia frequentar os mesmos lugares que um branco, por exemplo. Aí ao lado, você tem uma placa dizendo, né, para uso de pessoas brancas. As pessoas permitidas nesses ambientes, esses ambientes estão reservados exclusivamente para pessoas brancas. Quem pode frequentar esses ambientes são exclusivamente pessoas brancas. Traduzindo assim, ligeiramente, né, seria essa tradução. E embaixo está em alemão a mesma coisa, né? E eu não sei ler em alemão. Em inglês eu mal sei, imagine em alemão. E aí você vai ter locais que seriam segregados, por exemplo, uma praça pública. Bancos de praça não poderia ser frequentado por negro, só poderia por branco. Restaurantes, né, clubes de piscina, um negro não poderia frequentar. Esse tipo de prática também existe nos Estados Unidos, geralmente no sul dos Estados Unidos, tá? Mas não recebe esse nome de apartheid porque é algo mais da África, o um nome africanês, mas é a mesma ideia. Vai haver segregação entre brancos e negros e até mesmo a ideia da supremacia branca que vai perpetuar nos Estados Unidos durante o período, né, dos anos da segunda, posteriores à Segunda Guerra Mundial, com o grupo Ku Klux Klan, né, que até hoje ele ainda existem integrantes dele que acreditam na supremacia racial branca. É uma porcaria. Mas enfim, é a vida. Por último,
Vou estar no tempo, 10 a 12 minutos. Eu acho que vou passar um minutinho. É, o terrorismo de Estado. Terrorismo de Estado, como o próprio nome diz, é praticado pelo próprio Estado, pelo próprio governo. Como? Através da perseguição e da censura. Como é a perseguição? Pessoas que têm ideias contrárias à do governo vão acabar sendo perseguidas e, posteriormente, perseguidas, presas, torturadas e mortas pelo próprio Estado. E as pessoas vão viver com medo do próprio Estado por conta disso. Além da censura, que nem todo tipo de informação vai poder ser veiculado. Exemplo desse tipo de terrorismo de Estado aconteceu nas ditaduras da América do Sul, como por exemplo Brasil, Chile e Argentina. Nós tivemos uma ditadura aqui no Brasil de 64 a 85, em que reprimia a expressividade da população, não existia liberdade de expressão, assim como também perseguia e matava, torturava, né? Torturava e matava pessoas. Nada de torturar a pessoa morta, lógico. Torturava e matava pessoas aqui, e por conta disso a população vivia com medo do governo que poderia acontecer com você se você descumprisse as regras do governo, tá certo? Galerinha, 12 minutos certinho, 10 minutos para me despedir, 10 minutos não, 10 segundos. Muito obrigado pela atenção, todos os vídeos que eu curti para vocês assistirem. Mais uma vez, perdão pelos problemas técnicos da semana passada, né? Fique com Deus aí, beijos e abraços. Qualquer coisa, pode falar comigo no Instagram, pode mandar pergunta aí no Google Classroom, tá certo? E aí, até a próxima semana. Beijos, falou!